you Eu sou o Edu, esse é o canal Lucky e nesse vlog eu vou começar a ler. A sociedade super secreta de bruxas rebeldes, que é um livro que o pessoal tem falado muito dele, ele é um livro único de fantasia. Seria aí uma baixa fantasia porque ele se passa no nosso mundo. E assim, se você não tem muito costume de ler fantasia e você quer testar, se você gosta desse gênero, enfim, fica nesse vlog aqui porque eu vou ir contando as minhas impressões durante a leitura. É um vlog sem spoilers e como ele é um livro de volume único, é legal para quem não tem costume de ler fantasia, até por não gostar de ler séries que tenham muitos livros, né? Porque normalmente os livros de fantasia são séries bem grandes assim, então quando aparece uma fantasia de volume único é legal a gente aproveitar. E esse é um livro bem curtinho, ele tem menos de 300 páginas e desde o começo que me atraiu para iniciar essa leitura, né? Tanto por ser um livro de bruxas, porque eu adoro fantasia, vocês sabem que eu sempre leio fantasia e também eu adoro coisas de bruxas, mas o que realmente me chamou a atenção assim é porque esse livro ele é visto como um livro mais cozy, assim, aquele livro com estilo aconchegante, como se você fosse sentir um abraço lendo ele. Então assim, eu já iniciei a leitura e eu tô na página na 95. E até agora no nosso plot nós temos uma bruxa que é a Mica, que ela é youtuber. E isso é muito legal. E ela finge ser uma bruxa no YouTube. E ela é uma bruxa de verdade. Então quem assiste ela acha que é tudo faz de conta, efeitos especiais e tal, mas ela realmente é uma bruxa. E é muito interessante porque a protagonista ela sempre foi muito solitária, porque as outras bruxas acreditam que elas precisam estar separadas, porque se elas estiverem juntas com muita magia junta, pode acabar acontecendo de elas serem descobertas pelas pessoas, de descobrirem a existência delas. Então, como eu falei, é uma história de baixa fantasia que se passa no nosso mundo. E a história começa quando a protagonista recebe uma proposta de alguém que vê os vídeos dela e acha que ela realmente é uma bruxa e quer que ela ensine magia para três crianças, três bruxinhas que estão com a magia meio descontrolada. E a partir daí a história começa a apresentar mais personagens, tanto essas três bruxinhas crianças quanto as outras pessoas que já cuidavam dela. E tem todo um contexto de por que, que eles precisam que alguém ensine magia para elas, porque eles são humanos normais, não tem magia. Então ela se muda para esse local do trabalho para começar a trabalhar com essas crianças, né? Para começar a ensinar elas magia. Os personagens que tem lá são muito legais. A gente tem um bibliotecário que é o Jamie, que ele é meio carrancudo, assim, que eu já senti que vai ter um par romântico aí, que vai ter um romance nessa história. E a gente tem também um casal LGBT, a gente tem um romance aquele ano aqui de dois idosos, que são o Ian e o Ken. Eles são completamente diferentes um do outro, esse casal, então é um casal muito legal. E quando a protagonista, a Mika, ela chega lá, é muito legal ela conhecendo. Todos esses personagens, essas pessoas novas, essa casa gigantesca que tem, com um chalézinho anexo, com um rancho também, e sendo próximo da praia. Então, assim, mal comecei a história, 95 páginas, já tô, assim, 100% entregue e amando, gente. Eu acho que vai ser um livro muito fofinho, muito aconchegante. Já desde o começo eu tô pensando, assim, eu acho que vai ser cinco estrelas. Posso estar emocionado? Posso estar emocionado. Mas eu realmente mal comecei, já tô curtindo. E a escrita da autora é aquele tipo de escrita meio comédia, sabe? Então ele tem um quê de comédia romântica. Protagonista é bem divertida, então eu tô sentindo assim que é uma leitura bem para relaxar mesmo e para ser aconchegante. o cabelo, meninas. Gostaram? <laughs> a gente, eu tô gostando bastante de como meu cabelo tá agora. É, cortei aqui na, nas laterais e atrás para ficar mais bonitinho, porque eu tinha raspado da última vez e eu não gostei muito de como tinha ficado, porque eu fiquei quase sem cabelo. Fiquei quase careca. Mas, enfim, tô gostando da aparência do cabelo agora. E, gente, eu vim nesse take aqui falar que que eu cheguei na metade da sociedade secreta e, nossa, esse livro fica cada vez mais fofo conforme a gente vai lendo. A Mika começou a trabalhar na casa onde tem as três crianças que ela vai ser tutora, né? ela se tornou a tutora dessas crianças bruxas. E as crianças são muito fofinhas: são três meninas, a Roseta, a Terracota, que é a do meio, e a Altamira. Então tem a mais velha, a do meio e a mais novinha. E a Terracota, ela não quer saber muito da Mika, ela não gosta muito dela no começo, assim, e ela tem uma um pouco complicada porque a menina tem bastante ciúme, assim, e tem medo de a Mika fazer alguma coisa com a família dela, ali, né? Ela fica bem preocupada e é bastante receosa, assim. E é legal a forma como a autora coloca que a confiança sendo construída, porque os próprios adultos ali também, o pessoal que trabalha nessa casa para Lilian, eles não estão acostumados a ter uma pessoa de fora, ali, né? Já há um tempo são só eles, então eles vão construindo toda essa relação com ela, e é muito bonitinho de ver. Em todos os momentos eles cuidam dela sabe eles tratam ela de uma forma maravilhosa e ela também cada um vai se mostrando um para o outro as suas personalidades as suas fragilidades eles vão se abrindo um para o outro e vão construindo uma relação bem familiar assim apesar deles serem todos empregados da Lilian né e o casal dos dois velhinhos eles são muito bonitinhos juntos gente muito fofos o Ken e o Ian a relação deles é muito legal porque o Ken ele é mais quietinho ele é mais contido e o Ian é todo expansivo espalhafatoso e tal ele demonstra tudo muito que ele tá sentindo. Ele é meio aquele tipo de pessoa comunicativa, sabe? E o Ken é mais reservado, assim. Então eles têm uma relação muito legal, os dois. A Lucy, também, a senhora lá que trabalha na casa, ela é muito legal também. Ela é uma, uma senhora bem querida, bem compreensiva. E dá para ver como a autora conseguiu construir aos pouquinhos ali a personalidade de cada um deles. Os personagens têm personalidades bem diferentes um do outro, até as próprias crianças, sabe? E a gente tem, além das aulas, alguns outros acontecimentos aqui que tudo. É nessa base de eles estarem crescendo e aumentando essa confiança na Mika e ela está se mostrando uma tutora, uma professora muito incrível. Ela tem toda a paciência para ensinar, mesmo ela não tendo a didática ali do dia a dia de uma professora, ela acaba conseguindo fazer isso porque ela já passou por aquilo, por ter que aprender as coisas. Então tudo que ela passou, que ela teve que aprender sozinha, que ela teve que aprender errando e tal, ela vai passando para as crianças e é muito legal isso, vendo as conquistas dessas bruxinhas, aprendendo a controlar e a usar os poderes delas então até agora nessa metade do livro, assim eu tô amando, é realmente muito tudo muito fofo, sabe? Tudo muito ai, ah, não sei, dá uma sensação muito aconchegante uma sensação muito gostosa ler esse livro em alguns momentos a terracota a menina do meio ali, né? A criança do meio, ela é um pouquinho complicada porque ela não quer confiar na Mika de jeito nenhum e ela fica desafiando ela o tempo inteiro, então no começo incomodou um pouquinho, mas a autora foi desenvolvendo algumas coisas pra que essa confiança fosse iniciando para que ela pudesse parar e refletir assim que a Mika tá ali realmente para ajudar e nisso a gente também tem o Jamie, né, que é o bibliotecário ali, o carrancudo, dessa questão de Grampy e Sunshine, e a gente tem alguns capítulos em que passa o ponto de vista narrativo para o que ele tá pensando, porque ele tá sentindo então a gente consegue entender um pouquinho melhor o personagem, ver como que ele é por dentro e o que que ele tá sentindo em relação a toda essa questão da vinda da Mika para ali, e eu não lembro se eu falei, mas vai ter uma pessoa que vai ter que ir ali, que é um advogado e tal, para ver umas questões de documentos, só que ele vai estar tá ali em breve e ele não é uma pessoa muito legal, sabe, ele não é uma pessoa muito boa e a família ali das crianças eles têm medo de que aconteça com que as meninas tenham algum rompante de magia ou não consigam controlar, fiquem descontrolados na presença dele, até por nervosismo, enfim, e que isso acabe fazendo com que elas sejam expostas e tal, então a gente tem esse treinamento, a gente tem a questão de os personagens sendo desenvolvidos, essa coisa aconchegante de todo aquele lugar, conta também aquele evento que tá chegando aquele evento que está se aproximando sabe então tem essa questão do plot de tem um acontecimento que vai vir e medo do que pode acontecer naquilo ali né do desfecho que aquilo ali pode ter e a gente tem também o Jamie o bibliotecário que ele gosta muito das meninas ele se sente como um pai para elas e por isso ele sente um pouco de ciúme das meninas ele ao mesmo tempo também quer proteger elas e ele acaba agindo um pouco como a terracota né a criança ali do meio a menina do meio porque ele não confia muito na Mica mas tem alguns capítulos ali que o ponto de vista narrativo passa a mostrar um pouco dele dele pensando, do que ele tá sentindo um ponto de vista mais próximo a ele ali, não só pela visão da Mika como estava sendo antes. Vocês sabem que eu não curto muito quando a narrativa passa de ponto de vista de um pro outro assim, do que um tá pensando depois pro outro eu não curto muito essa coisa intercalada mas dá para entender porque que a autora fez aqui é interessante pra gente conhecer mais o Jamie, porque ele é uma pessoa muito fechada mesmo, ele não fala muito e quando ele fala ele não dá muita Informações, ele não, não dá muita abertura, mas aos poucos também ele vai criando uma relação legal com a Mika. E eu espero que daí saia um romance. Nas noites ali eles se encontram lá no sótão, que é onde fica o quarto dela, e bebem alguma coisa e vão conversando. E ele ajuda ela em alguma coisa de magia que ela tá fazendo, então é uma relação bem legal, sabe? Eles têm uma aproximação legal. E dá pra gente ver que a Mika cria uma relação com cada um dos personagens, então ela se relaciona bem com eles, assim, e é muito aconchegante toda essa questão, sabe? Então o livro traz a relação. Os personagens traz uma ambientação e a questão da magia, assim, realmente muito, muito aconchegante, muito fofinha. A gente se sente mesmo como se estivesse tendo um abraço enquanto está fazendo a leitura, pelo menos até agora, na metade do livro, né? E a gente teve alguns eventos aqui, alguns acontecimentos, em que algumas coisas podem mudar. Principalmente a relação da Mika com o Jamie e também com a terra Então eu acredito que logo a gente vai descobrir no que isso vai dar. E eu tô bem curioso para saber como é que vai ser, se as meninas vão conseguir desenvolver mais os poderes delas, né? Se a Mika vai conseguir ensinar bem elas. Conhecer um pouquinho mais os personagens também, porque um dos dois do casal ali, dois idosos, o Ian, ele tem um segredo que ele revela ali, uma coisa que ele conta. Que é em relação a por que, que ele conhece as bruxas, né? Um pouquinho, assim, porque que ele conseguiu identificar que a Mika era uma bruxa, que é muito legal. Então. Essa descoberta de todos os personagens está sendo muito legal, sabe? Enfim, até esse momento aí, capítulo 15, que é o que eu tô lendo agora, página 162, eu tô amando muito, mesmo com os pontinhos assim, como quando a terracota estava sendo muito chatinha, ou quando o próprio Jamie estava sendo assim, arrancou demais, sabe? Onde ele estava sendo grumpy demais. Mas eu realmente estou gostando e agora eu vou lá continuar a ler aqui o capítulo 15. Pessoal, vocês podem ver pelo tamanho da minha barba. Passou bastante tempo desde o último take. Eu não demorei para terminar o livro, mas tá muito, muito quente nas últimas semanas aqui, de um nível que eu simplesmente não consigo gravar vídeo. E agora eu tô gravando com o ventilador ligado aqui do meu lado, no mínimo, porque não dá pra suportar. E tô com paninho aqui também, ó, pra <laughs> secar o suor, porque não vai ter outro jeito. Aí ah, a janela tá aberta também, porque tá com a luz aqui em cima de mim e tudo, então eu preciso um, um pouquinho do vento, né, e do. Enfim, do ar da rua, né, pra arejar aqui. Ah, é triste não ter ar condicionado, gente, mas espero que essa situação não demore para mudar. Mas vamos falar então, gente, de como que foi a finalização dessa leitura. Foi uma leitura que eu realmente gostei muito. Eu acabei dando cinco estrelas pro livro e favoritando. Eu acho que a melhor coisa desse livro é justamente a forma como a história faz a gente se sentir. Traz pra gente aquela sensação de acolhimento, de pertencimento, aquela sensação aconchegante. Pro final aqui tiveram algumas reviravoltas que tem a ver com a Cuidadora legal, digamos assim, das três meninas, das três bruxinhas. E eu não esperava por isso mas achei interessante assim. Tem uma parte do livro que ela é um pouco mais carregada de pesada assim. Eu fiquei, nossa, parece que mudou o livro assim, tipo, não tá só mais aquela coisinha super fofa e feliz, tem a parte mais profunda, a parte mais de drama. E eu tô muito feliz mesmo desse livro ter sido lançado aqui no Brasil, porque é um tipo de leitura que a gente não tem tanto por aqui, esses livros cozy, né? Esses livros aconchegantes. E por ele ser um livro de volume único, ele também se torna uma leitura melhor para qualquer um poder ler, né, porque ele tem uma baixa fantasia, então quem não costuma ler muito fantasia pode ler, né, e não é como aqueles livros de fantasia que fazem parte de série que você tem que ler vários livros, comprar vários livros, esperar lançar, esse aqui não, ó, já tá lançadinho, vocês podem ler e além dessa questão dessa atmosfera, assim do livro, eu acho que uma das coisas mais incríveis aqui foram os personagens a autora conseguiu desenvolver todos eles de uma forma muito legal, a gente se apaixona por cada um deles, o casal aqui, né, que vai se formando e tal também é muito legal, a autora é sobre criar uma relação boa entre eles, que mesmo sendo aquela relação de Grumpy versus Sunshine, que o Grumpy, ele tem aquele respeito por ela o tempo inteiro, sabe? Pela protagonista. Então, isso é muito legal, porque assim, os últimos romances que eu tenho lido, assim, que eu tenho pensado sobre, o casal se forma no final, mas eu ficava pensando, nossa, eu preferia que o protagonista ou a protagonista, enfim, ficasse sozinhos, porque eu acho que não não dá muito certo os dois, um não merece o outro, sabe? Eu sentia isso, porque eu sou bem chato com romance, assim, eu acho que os Personagens têm que se dar muito bem no sentido de não concordar em tudo e tal, mas de justamente no discordar, né, nas coisas que são complicadas para eles, eles aprenderem a conviver, aprenderem a se entender e a se respeitar. Eu acho que é o principal em qualquer tipo de relação humana, sabe? E a gente encontra isso aqui e a Mika encontra isso aqui também, né? Nossa protagonista, ela encontra amigos ali muito legais, encontra nas crianças também. Eu não lembro se eu tinha comentado no vlog, porque faz muito tempo do outro take, mas a menina do meio, a bruxa. Do meio, que é a terracota, ela é meio desconfiada, quer proteger a família dela, então ela não gosta muito da mica. E ela chega a um ponto ali que ela tá fazendo algumas coisas meio irritantes, chega num ponto que a gente fica assim: nossa, aqui é o limite. E aí, com esse limite, tem acontecimentos na história que fazem com que ela entenda o que está se passando, entenda o lado da Mika. Então, tem essa questão do aprendizado dela. As três meninas bruxas, elas não aprendem somente a magia com a Mika, elas aprendem várias outras coisas, principalmente a respeito da questão da empatia. Sabe, a empatia ela é muito falada aqui no livro para todos esses personagens. A gente sente isso, sabe? A autora conseguiu construir desde o começo uma relação que começou em desconfiança, porque a Mika tinha o segredo dela de ser bruxa e aquela família ali, tão diferente, tinha também. Esse segredo das meninas serem bruxas estarem ali escondidas. Então a relação que eles criam uns com os outros, assim, é muito bonita. E a gente fica torcendo o tempo inteiro para que a Mika fique ali, pra que dê tudo certo, pra que ela faça parte daquela família, o Ian e o Kevin, os dois velhinhos, eles são muito legais, eles são bem diferentes um do outro. E tem algumas coisas que a gente não espera dos dois, principalmente do Kevin, assim. E quando tem algumas revelações, a gente fica, nossa, sério, sabe? É, tem umas coisas assim surpreendentes em relação a isso. E depois tem algumas cenas de ação que são bem legais, assim, bem interessantes também, não muita ação assim, mas são ações com as revelações, sabe, as coisas que vão acontecendo e a gente aprende um pouco mais desse mundo mágico da autora, dessa fantasia dela, né, dessa construção do sistema de magia, porque eu tinha comentado, né, que era um sistema de magia bem simples, assim, que não aprofundava muito, mas depois ele fala um pouquinho mais desse sistema. Inclusive, uma das coisas que eu gostei bastante foi que Cada bruxa, ela tem uma aptidão Por alguma parte da magia Sabe? Ela consegue Utilizar a magia de uma forma melhor Em um tipo de magia específica Então, por exemplo, a Mica ela é ótima Com mistura de ervas, de coisas De chás, de poções, sabe? Ela sabe fazer vários tipos de poções Ela tem mais aptidão para isso do que outras bruxas Que ela conhece. Então, cada bruxa tem Uma habilidade que sobressai às outras habilidades. E a da Mica Com o chá é muito legal, porque em momentos da história Em que alguém precisa de um chá para alguma coisa, ela faz um chá ali, inclusive por isso que teve vários takes aqui de chás, de eu tomando chá, principalmente chá gelado, gente, porque tá terrível assim para tomar um chá quente. Por isso que eu quis trazer esse ar aqui com essas ceninhas de chá, porque tinha tudo a ver com a história. Bom, e é um livro que eu gostei muito do final também, eu gostei de como que foi esse desfecho, essa conclusão. E no finalzinho ali tem uma cena que é como se fosse um epílogo, sabe? Aquele negócio meio que depois do felizes para sempre, que eu me senti tão bem ali que eu fiquei, nossa, eu queria morar aqui na casa de lugar nenhum, né, nesse lugar. É um acontecimento ali que é meio que único, um acontecimento novo que é um teste que com muito suor, muita luta e muita persuasão a Mica acabou conseguindo, convenceu as outras bruxas de permitirem isso e foi uma cena tão bonita, foi uma coisa tão legal assim, uma finalização de livro tão quentinho no coração que eu fiquei assim, nossa, eu queria conhecer essas pessoas, passar essa tarde, esse dia ali com elas, porque isso parece tão legal, tão confortável, sabe? E acho que é isso que eu tinha para falar do livro, assim, eu tentei não ficar falando muito da história, das tramas, da história, do plot ali que é em relação às meninas estarem ali escondidas e ter algo para acontecer, que elas precisam controlar o poder até um momento específico ali para que não tenham problemas para elas, para Mika, para própria família toda ali. Então isso foi uma coisa bem interessante porque não era só a história das meninas aprendendo ali a relação dos personagens, tinha esse plot Meio que principal por trás, né? Esse motivo, esse momento, esse acontecimento aí que a gente tava esperando acontecer e com medo e apreensivo para que as meninas conseguissem controlar os poderes dela, para que elas não fossem levadas embora dali. Enfim, a gente fica torcendo por toda essa questão para que essa grande família junta consiga ter um final feliz, sabe? Então eu achei que é um livro bem completinho, um livro muito bom e que me fez me sentir muito bem lendo. Eu acho que de tudo é o melhor, assim. A minha experiência de leitura com esse livro foi muito boa eu terminei esse livro assim querendo mais, querendo ler outros livros assim, sabe? E eu espero conseguir gravar mais vídeos em breve e voltar a ter a frequência de dois vídeos por semana aqui no canal, vai depender do calor e de se o áudio desse vídeo aqui não ficou muito ruim, se não ficou com muito barulho por causa do ventilador, mesmo assim com o ventilador aqui no mínimo eu tô suando mesmo usando a minha toalhinha ali para me secar tô suando, mas eu realmente espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que eu consiga ter passado para vocês a sensação que eu senti lendo esse livro e que isso desperte em vocês a vontade de ler ele, porque é realmente uma leitura que eu indico muito, que eu acho que vale muito a pena. Se você quiser comprar esse livro, eu indico a Amazon, o link para comprar tá ali embaixo, na descrição do vídeo. Lembrando que se você comprar qualquer coisa no site da Amazon, não precisa ser só o livro, pelo meu link você contribui com o meu trabalho. E para continuar me acompanhando e acompanhando as novidades do canal, me siga nas minhas redes sociais, todas elas são arroba E por favor, não saia do vídeo sem avaliar ele, clique em gostei, se inscreva no canal, se você é novo por aqui, e ative o sininho para receber as notificações. E é isso, Gente, estou muito feliz e satisfeito com essa leitura e quero encontrar mais leituras assim. Inclusive, deixa ali embaixo nos comentários, mesmo você tendo lido ou não esse livro, mas livros que você acredita que tenham essa vibe, que tenham esse mesmo estilo, que eu possa gostar também. A gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!